Já estás no chão? Que tá nuti? Haide, cuti, haide, maikin, haide. Cut. Mulher go. Haide, cuti, haide, maikin, haide. Já que é bom, nui pia, me crua nui que tá. Aí é mir crua. É me bom você nui pia, tchas de nada. Michael, tchau, Tasha. Pia, kur mori se putnja ta ujë ngoj, okej? Okej? A keni e pia? Você vai ter que ir em casa, em mesa, em crema, em mesa, ok? Ok, não é? Ok, a não que for manhã, tá ruim em casa, pia. Ok. Aí quem espitas? Michael, cai tuas coisas. Canadá. Canadá. No.
Ok, Ica, vet. Bye. Good night, Pia. Check it on, Mikey. Pia, skal vi rekke oven til å koke etje? Et nys natasj på spil. Tror du en jantje? Spetsen er du til kun med sko mot der på nani. Så sier jeg dit.